Adivinhe o personagem pela voz. Fala, galera do Curioso Quiz! Você é capaz de adivinhar o personagem pela sua voz? No vídeo de hoje serão 20 desafios para testar seus conhecimentos. Não se esqueça de anotar sua pontuação. Cada resposta correta vale um ponto. E conte nos comentários o seu nome e qual foi o seu resultado. Você está no Curioso Quiz. E se você é novo por aqui, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e não se esqueça de deixar o seu like. Número 1. De quem é essa voz? Nunca tinha ganhado presente de ninguém. Preciso riscar da minha lista. Número 2. Que personagem tem essa voz? Qual a chance de saber alguma coisa sobre a magia ontem à noite? Se entregou! Mirabel, se não prestar atenção, eu posso te ajudar. Na verdade, eu... Número 3. De quem é essa voz? Do universo. Do universo. Todo. É, ou da galáxia. É, olha, Mal é o grande herói. Sou assim. Número 4. Que personagem tem essa voz? Número 5. De quem é essa voz? Genial. Sério, e ela nem liga que minhas pérolas ainda vão nascer. Ela diz que beijar é... é melhor sem dentes. Uau, é? Número 6. Que personagem Como tem essa voz? A lâmina se quebrou e aí... A perna. Do papai foi cortada fora. Desceu direto pela garganta do monstro. Número 7. De quem é essa voz? Esse é o ângulo errado pra tirar selfie. Todo mundo fica péssimo de baixo. Tem que ser de cima. Olha, penhor azul, lindo, viu? Número 8. Que personagem tem essa voz? Tá vindo pra Toronto! Ela é um panda vermelho! Era. Opa, você tá tão fofa! Sempre quis uma cauda. Bria, Abby, já chega! Número 9. De quem é essa voz? E todos vocês voltaram! Eu adoro finais felizes! Quer dizer, eu presumo que acabou isso da gente correr risco de morte. Número 10. Que personagem tem essa voz? Não vale jogar de perto! De perto é pra bobões! Ei! Você tem... jogar de longe, florzinha. Assim, ó. Veja, Número 11. De quem é essa voz? A legenda era o máximo na minha cabeça. Talvez eu não seja uma pessoa muito engraçada. Eu devo ter poucos pontos de humor. Isso é meio chato. Número 12. Que personagem tem essa voz? Mas não se preocupem,
congressistas, eu tenho certeza que vocês podem comprar... todos os votos que precisam com seu dinheiro sujo, e essa será a nação... Número 13. De quem é essa voz? Eu não preciso da sua ajuda. Eu estou pronto para mostrar o meu potencial. Eu posso... me tornar o que eu bem entender. Eu posso ser jogador de futebol, o rei. Número 14. Que personagem tem essa voz? Embaixo de um céu azul... e sem fim. Espera. Número 15. De quem é essa voz? Estaca de madeira, alho ou tirar fotos com flash. Eu não consigo. Jogar comida boa fora, Scoop. Número 16. Que personagem tem essa voz? Isso que vai dar certo. Fazendo a única coisa que assisto. Isso queria da gente que o meu par queria da gente. Finalmente confiar uns nos outros e conseguir. Número 17. De quem é essa voz? Eu sempre pensei que fossem bolas de gato. Mas estourando a bilhões de quilômetros daqui. Bomba. Número 18. Que personagem tem essa voz? Número 19. De quem é essa voz? Não, roxas pro departamento de compras, amarelas é que vão pra Ross. Puxa, não faço ideia do que é Carmin. Número 20. Que personagem tem essa voz? Contenha seu animal, ou eu farei. Diga nos comentários sua pontuação, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos. E aqui estão dois vídeos incríveis para você continuar se divertindo.